Muito bem, última série, vou meter a carga já. E nós vamos utilizar uma sobrecarga na região do cóccix da atleta para garantir um maior isolamento. Repetindo, a região do cóccix, não é na região lombar e também não é no glúteo. E a sobrecarga que eu vou utilizar é o Vitor, que é o filho da Jéssica Prebianca. Vamos lá, Jéssica. Posicione-se na máquina. Depois ela vai dizer para você o resultado e a diferença disso. Vai. Vai lá, Vitor. É com você. Aqui nessa região da mamãe. Isso. Coloca a mão na perninha. E se joga aqui para frente, o peso sai de lá. É isso que ele precisa. Mantém a mão sobre as coxas. Prebianca, é com você. Vai. É seu. Isso. Retorna. Vai. Estende. Estende. Vai. Vai. Isso. Vai. Move. Outro. Não para. Aí. Sai, Vitor. Fica aí, Prebianca. Sai daí, rapaz. Aí, continua. Vai. Vai. Outro, segura negativo. Ok, eu acabei de mostrar aqui para vocês. Isso foi praticamente um strip. Levanta, Jéssica. Não sei que você consegue. O que aconteceu quando o Vitor estava sentado em cima da sua região cóccix? Isolou muito mais o meu movimento. Tanto é que quando ele saiu, ela conseguiu fazer mais repetições. Você sentiu que isso forçou o seu lombar? Não. Nem um pouco. Nada. O que não deve fazer é sentar na região lombar, e sim nessa região do cóccix, correto? Não acredita? Não gosta? Antes de você criticar o animal, vai lá e faça você. Isso. É, muito bem, desculpa o desabafo, mas no Brasil as pessoas têm a mania, coisas da época da internet, né? De criticar aquilo que não sabe, aquilo que não conhece, porque nunca experimentou crítica sem fundamento. Quando o assunto é treinamento, o melhor fundamento que você pode ter é lá e testar. É lógico, você tem que testar coisas absurdas, né? Mas acredito que nós temos um pouco aí de background para dar alguns pitacos em coisas que são úteis, não acha? Vamos lá. Ok, vai à frente primeiro, começa à frente. Isso, vai, é seu. Isso, tranquilo. Vai. Outro. Vai. Ok, para trás. Para trás. Continua. É seu, vai. Isso. Vai. Vai. Engraçado, ela praticamente chegou a falha com o isco tibial em maior extensão. O que ela conseguiu fazer quando ela foi para trás do banco? Porque a extensão diminuiu o comprimento do sarcômero e ela conseguiu fazer mais repetições. Então não há o porquê não fazer isso. O contrário não seria possível. Ela começar assim e terminar da outra forma. Vamos verificar se é possível? Vamos verificar? Tá. Se alguém tiver dúvida a esse respeito, é só fazer o contrário, porra! Ó, tô permitindo o repouso dela em tempo real. Don't be nervous. Quem quiser cronometrar, que cronometre. O nosso objetivo aqui é instruir, é trazer instruções úteis, é lógico.
Uma pessoa tarimbada treina há anos, não queira imitar tipo de treino se você não está adaptado a isso. Vai. Primeiro lá atrás. Vai. Isso. Vai. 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 A frente. A frente. A frente, vai lá. Nem sai do lugar. Nem sai do lugar. Simple as that. Tem gente que acha que isso é inútil. Inútil é a soberba. É a presunção. Isso que é inútil. Completando as informações aqui, aproveitando a professora Franciele Guimarães, que é especialista em biomecânica, aquelas duas técnicas que eu utilizei, tanto na flexora deitada quanto na flexora sentada, qual é a real utilidade disso aí, Franciele? E como a pessoa pode implementar isso? Bom, na flexora deitada, uma das outras formas que a gente consegue estabilizar a pelve da nossa aluna é pedindo para ela trazer um pouquinho o tronco para cima, e aí ela coloca utilizando o antebraço, e contrair também juntamente o glúteo. Assim ela consegue estabilizar ali o complexo do quadril, dando ênfase aos discos tibiais. Nem todo mundo tem efetiva. O auxílio de uma terceira pessoa para pressionar com as mãos a região coxígena, nem tampouco alguém que possa se sentar em cima, como eu já fiz em treinos há muito tempo atrás. Ou seja, essa é uma ótima opção, né? Sim, uma excelente opção, né? Você vai trazer mais consciência corporal para você que está realizando, ou para o seu aluno que está realizando o movimento, trazendo aí uma maior eficiência, né? E na flexora sentada, Franciele? Bom, ali a gente consegue, na forma do tronco à frente, alongar mais, né, a região posterior de coxa, os discos tibiais, trabalhar eles em um seu maior alongamento, e para trás ali também dando uma maior contração, né, uma maior contração de pico na fase mais abaixo. Muito bem, conseguimos demonstrar isso na prática para vocês, tá bom? Um abraço, objetivo aqui exclusivamente trazer informações que possam ser úteis para vocês. Um abraço.